agrega valores em tudo isso aí. Então é imprescindível que se diga isso também. Parabéns à MCV Chevrolet pela iniciativa de estar lembrando, Kennedy, que a Chevrolet já teve no centro da cidade, mas as revisões eram feitas no Vila Isa. Agora não, agora nós temos não só o showroom no centro, como também as revisões. Mais uma vez pautando isso aqui, porque as pessoas não pensam que estamos fazendo apologia a certas coisas. Por exemplo, não que estejamos assim desfazendo também do bairro Vila Isa, onde estava centrado a Chevrolet. É pela flexibilidade, pela proximidade da maioria, verdade, da maioria num todo, da população que mora mais na área central e que é o público mais direcionado também da Chevrolet. Então, é tudo isso que a gente pautando aqui, lembra, para que não seja descredibilizado aquilo que a gente está falando. Exatamente. E nem desmereça ninguém, tá certo? Só temos a agradecer as pessoas. Vamos lá, nós temos ofertas. E inclusive, muitas. Eu estava rodando um comercial aí que tinha estendido essa promoção do feirão Chevrolet, certo, né? Até sábado, até ontem. Hoje ainda tem algum plantão lá, alguma coisa assim? Não, Kennedy, hoje não. Porém, no decorrer dessa semana que vem agora, essa entrada para 2015, até a segunda ordem, continua, viu, Kennedy? Muito bem. Essa entrada para 2015, que é muito interessante. As pessoas, às vezes, nos perguntam, existe mesmo? É propaganda para trazer? Não, existe. Não só propaganda, como a realidade, a sua entrada para 2015. Então vai virar a última parcela. A entrada vai virar a última parcela. Exatamente. Então vamos lá, deixa eu ver as ofertas que a MCV Chevrolet trouxe para mim, o Eduardo trouxe. Aqui no vídeo para mim, por favor, as ofertas da MCV Chevrolet. Tá aí, primeiro carro que nós vamos também no vídeo, olha só. Nós temos um Meriva, Kennedy. Esse Meriva aí é um carro, né, 1.4, carro completo, com roda de liga leve, um carro com muito conforto, né? Carro esse para 48.800, temos ele a pronta entrega lá no pátio da nossa empresa. E tem um opcional, né, muito bom nele que eu gosto, sabe o que é? Qual? Zero quilômetro. Isso, a melhor marca, né, Kennedy? A melhor marca, zero quilômetro. Hoje, hoje a pedida para esse carro está para 48.800. 48.800 reais. Né? Muito bem. VT, fica atento aí para mim, para dar pausa aí para mim, tá bom? Vamos lá, aqui nós temos... Sensação de venda está aí, Agile. Esse é o Agile 1.4, Kennedy. Carro esse preto, tenho ele a pronta entrega. Esse é o LTZ. O LTZ ele vem com airbag, ABS, né? Rodas de liga leve, aro 15, faróis de milha. Então, assim, tem todo um conforto. Ele é motorização. Motor 1.4. 1.4 é flex, né? Flex. É um carro que, além de uma desenvoltura excelente, tem uma economia invejável. Eu fiz um test drive um dia desses aí, desse carro, lá na Total Chevrolet Teoflotone. Cara, sim, eu gostei, eu fiquei impressionado. Que não, um carro desse parte do valor de 37.800, é isso? 37, exatamente, Kennedy. Parte do valor de 37.800. Esse aí, por ser a versão mais completa da linha, ele tá R$46.800. Tenho ele a pronta entrega no pátio. Quantas versões tem desse carro, afinal de contas? Tem o intermediário? Tem a versão mais simples. Lembrando que todo o Agile já sai de fábrica com direção hidráulica, tá? Tem a versão LT, né, que é a versão mais simples, e a LTZ, que é a versão mais completa. Muito bem. Então são três versões. Tem a versão com direção, que é de série, né? Tem ele com ar-condicionado, tem ele com ar-condicionado. Aí se agregando valor. Exatamente. Agregando valor. Então vamos lá, esse aqui vem com as opções de ar-condicionado, direção? Ar-condicionado, direção, vidro elétrico, airbag, ABS, rodas de liga leve 15, faróis de neblina, né? Ah, pode rodar, VT, vamos lá. Então esse é a partir de 40 e... 46.800. E tem financiamento também pra você. Não, aí, meu. Financiamento, entrada pra 2015, 72 meses pra pagar a parcela. Aceita seu carro, velho, essa muxamba daí, traz. Opa, logo. É um prazer. Olha só, Kennedy, aí é carro, né? Também uma S10 Advantage, esse carro, a gasolina, né, Total Flex, também no pátio da MCV Chevrolet. Carro esse que eu tenho condição de estar fazendo nele R$68.800, pintura metálica. Lembrando, Kennedy, que pessoa jurídica e produtor rural compra com desconto também, viu, Kennedy? Ah, é? É, compra com desconto. Olha só, que legal. Então temos ótimas condições para você, produtor rural, para você, pessoa jurídica. Essa S10 aí, né? É gasolina, né? Gasolina. É bicombustível, exatamente, ela? Bicombustível. Muito bem. Isso. E é 4x2, né? 4x2. A versão Flex não tem ela 4x4, é 4x2. 68.800. 68.800. Exatamente. Não é caro não pra uma picape. Não é o Kennedy, caro, não. E outra. Não, mas uma S10 Chevrolet. Também. S10, a Total Flex, a Chevrolet aí acertou em cheio. Um excelente carro. Olha aí, outro carro agora é o Astra, né? O Astra. Um carro aí excelente, carro completo, com roda de liga leve, com ar digital, tá? Temos esse carro também, a pronta entrega aí na MCV. A MCV que tá com um pátio vasto de opções. Não tem aí você que vai esperando, às vezes, 30, 40 dias para estar chegando o seu carro. Tem muita opção, a pronta entrega lá no pátio e com ótimo preço. Carro também para 48.800. 48.800. Exatamente. Bonito o carro, aceito. Lindo. Aceito sua Jabiraca com seu tanque de guerra na troca atrás. Com certeza, isso é.
fazemos a melhor avaliação do mercado. Pode ir lá. Outra oferta pra gente. Tem mais uma oferta ainda, produção? Tem mais uma oferta? Acabou? Ah, então acabaram as ofertas? Essas e outras. Tá, tem outras. Várias opções. Lembrando, Kennedy, que agora a Chevrolet lançou o Classic, modelo novo. O Classic aí veio com uma roupagem nova aí pra 2011. Eu tenho mais dela aí. Opa! Você quer ver? Vamos lá. Ô, produção, vocês têm imagem dela aí? Se tiver, vai ser importante. Inclusive, essa era matéria da Total Chevrolet, mas eu posso aproveitar que vocês são Chevrolet aqui também? Com certeza. Né? Aqui comigo, Vaguinho, por gentileza, aqui na câmera do... É, vamos, deixa eu ver as imagens. Vocês têm imagem aí? Deixa eu bater um papo com você enquanto eles localizam essa imagem. Nós tínhamos... Você não tem na concessionária, mas eu tenho aqui no TDK. Nós tínhamos na concessionária, porém a procura está excelente e assim, já vendemos o carro, já tem aí o Gilmar, então eu vou mostrar. Gilmar Otávio, nosso cliente aí, o Felizardo, comprou esse novo Classic. Ah, é? Rodando as ruas de Valadares. Olha só. Com exclusividade pra vocês, o programa TVK vai mostrar o que a Chevrolet aqui não tem. Já teve, vendeu, né? Ô, Kennedy. Já teve, vendeu. É, a entrega desse carro, tempo recorde aí. No máximo 15 a 20 dias eu estou entregando esse carro. Só dá pra minhas imagens aqui então. Mostra o novo Classic. Tá todo mundo curioso pra ver, olha. Aí o novo Classic. Exatamente, aí, olha. Exatamente, esse aí mesmo. Olha só que espetáculo. São ficou muito bonito, né, mano? Olha. Mudando aí a frente e a traseira. Olha que espetáculo. Vem com a setinha no paralama também. Vocês estão vendo aí Total Chevrolet? Mas é porque nós estamos usando a matéria da Total Chevrolet, que na verdade iriam falar a respeito desse carro hoje, mas não conseguimos obter contato com os vendedores da Total Chevrolet. Então tá aí pra você que não conhecia o novo Classic, né? Lindo. É Classic, as pessoas não podem confundir. Corsa Classic. Porque antes era Corsa Classic, exatamente, né? Aí tentaram mudar pra Classic, mas até hoje o povo ainda fala, é o Corsa Classic. Mas é agora... né? É Classic, galera. Exatamente. Esquece o Corsa Classic, exatamente, que é só Classic, tá verdade, bom? Então tá aí pra você. E lembrando, Kennedy, que a MCV Chevrolet tá com uma equipe de profissionais de ponta pra melhor atender, dando não só um atendimento de ponta, como uma receptividade muito boa. Indiferente de negócio, nos faça uma visita na empresa a partir de segunda-feira, de 8 às 19, e ao sábado, de 8 às 13 horas. É, ligue pro Eduardo agora, se quiser falar com ele também. O telefone, vamos lá, Eduardo, vamos soltar no vídeo 0 operadora 33 9989-5089. 9989-5089. Então pode conhecer a concessionária, você pessoalmente, aqui na Avenida Brasil, não é isso? Na Avenida Brasil, exatamente. Uhum. No 3912, o número, no telefone 3279-1650. 0 operadora 33 3279-1650. O seu irmão tá aí, veio conhecer o estúdio pois também? Pois é, rapaz. Cadê ô, produção? Cadê o irmão do Eduardo? Cadê o irmão do Eduardo? Ô, Kennedy, aproveitando a oportunidade, quero agradecer e a minha avó Ada, que reside em Caratinga, ela saindo agora de uma enfermidade. Quero aqui mandar um abraço à minha avó Ada, viu, vó? A senhora é um exemplo de pessoa, exemplo de família. E mando aqui um abraço carinhoso, eu juntamente com o Vinícius. Olha aí, Vinícius aí, pode colocar o Vinícius no vídeo aí também. Viu? Um abraço a todos os meus familiares que lá residem também. É teu irmão ele? Pois é, o Vinícius aí, ó. Tudo bom, Vinícius? Fala o microfone aí pra gente. Esse aí é a rapa do tacho lá de casa. É verdade. Você também vai entrar nessa de vender carro, não, né? Não, não, eu deixo esse ramo pro Eduardo. É, eu tô vendendo carro agora, carrinho de mão. Eduardo, obrigado você por ter muito vindo. Muito obrigado pela oportunidade. E você foi um prazer. Tudo de bom pra você, tá bom? Sucesso, Eduardo. Vai lá. Valeu.